Chegou o Flamin' Hot, um sabor tão hot que precisamos criar este aviso. Consumo de Flamin' Hot pode causar breves episódios de desespero, ingestão de água de irrigador, dependência de ventilador soprando na cara, aplicação de gelo na região afetada, pronúncia involuntária de palavras como uso de objetos aleatórios para se abanar, longos períodos de língua para fora, mergulhos não programados. Quem avisa, amigo, é. Chegou o Flamin' Hot, o verão mais hot de todos os tempos.